olhar para eles, mas estás a fazer, vá, vamos embora. Explica lá. O que é que ofereceste? Uma flor e dois corações. Quem são esses corações? És tu e o pai. Então, e tu? Estás na flor? Estou. Está bem. Então, Teresa, tens alguma coisa para contar? Tenho. Ontem caiu-me um dente e a fada dos dentes levou o meu querido dentinho de leite. Eu também já estava à espera, eu disse à minha mãe que só tinha um fio. Ela disse que tinha mais quatro, ou seja, tinha cinco fios, mas estava mesmo solto. Eu ia a cuspi um dente para a minha mão. E depois pus-o num saquinho, guardei debaixo da almofada e a fada dos dentes levou-o e deu-me 10 euros. Boa, muito bem. E o que é que fizeste hoje? Comecei o dia com ginástica, como sempre. Depois tomei o pequeno almoço, fiz... Como eu não percebia nada do trabalho de português, que era fazer uma notícia sobre o coronavírus fazer publicidade sobre a prova dos vinhos, e eu não vejo isso, por isso. Passei para estudo meio e hoje fiz a ficha 11 de estudo meio, que era sobre a queda da República, sim, a queda da monarquia, implantação da República e depois outra vez a revolução que instaurou a ditadura. Sim. Certo? Certo. Bom. E depois estive a fazer inglês. Uhum. E gostaste muito dos trabalhos em inglês, não foi? Sim. Foram fáceis, eu fiz logo tudo de uma vez, era só até a próxima terça-feira, porque a professora mandou ontem. Uhum. Depois fui fazer o jantar do dia do pai, uhum. E de manhã dei logo a prenda ao pai, ao dia ao pai. Boa. O que é que fizeste para o jantar? Como é que se chamava o bacalhau? Bacalhau espiritual. A sobremesa foi... Qualquer coisa de chocolate. Fundiu? Sim. Fundiu de chocolate. Estava bom? Estava. Eu não gostava muito do kiwi com chocolate. E o que é que gostaste mais? Da pera e da maçã. Boa. Então e agora o que é que vais fazer? Ver Netflix. A Cão de Mia. Boa. E aqui, Sofia? Quem é que vai adormecer primeiro? Tu ou a Tiki? A Tiki. Está a fazer ninho ao pé de ti. Olha, como é que correu o teu dia hoje? Bem. Bem? Os trabalhos? Foram bons. Foram bons? O que é que gostaste mais? Da ficha do computador. Que era de quê, a ficha? Era de estudo mais. Boa, muito bem. E amanhã ainda tens trabalhos para fazer? Tenho. De quê? De português. E? Matemática. Boa. E depois acaba, não é? Fechas esta semana. Fica tudo despachadinho. Sim. Certo?
Até para a semana, quando a professora mandar mais trabalhos. Está bem? O que é que estás a fazer? Estou aqui com a Titi. E o que é que estão as duas a fazer? A Titi está a fazer ruim, eu estou aqui com a Ah, está bem. Sim, senhora. Tiki! Ela está ruim. Expressem todos os dentes para o amor.